waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no overvow, no more strange, stupid games, just one bottle, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name. Got where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside. Amores, tudo bem com vocês, gente linda? Iniciando mais um vídeo, mais um vlog aqui pro nosso canal. Tô assim meio ofegante, né, gente? Porque eu tô me recuperando, como vocês sabem. Hoje mesmo foi um dia que eu acordei super com dor no corpo, sabe? Só querendo ficar na cama. Mas aí, como vocês viram, eu arrumei tutu, ele foi pra escola, eu resolvi tomar um banho, lavar o cabelo para expulsar, né, essa preguiça, essa dor no corpo, esse cansaço, que eu nem sei de onde veio. Mas é isso, eu aproveitei também que eu fui tomar banho, já lavei meu banheiro que tava precisando, lavei roupa, coloquei no varal, e só agora, no meio da tarde, que eu consegui vir aqui iniciar esse vídeo com vocês. Eu tenho algo pra contar pra vocês nesse vídeo, que vocês vão ficar muito, muito felizes. É de uma parceria aí do canal, não vou dizer nova, mas de uma parceria que tá me mandando algo que eu tô, assim, muito, muito feliz, tô muito ansiosa pra chegar, e eu sei que quando chegar vocês vão ficar muito felizes comigo, e eu já vou logo dizer pra vocês no vídeo, nesse vídeo, porque tá pra chegar, né, senão vai acabar chegando, eu nem compartilhei com vocês que tava vindo. Mas é isso, bora pro nosso vídeo, vou dar uma geral aqui em casa, tá precisando, tem muita bagunça, comecei, né, pelo banheiro, mas ainda tem aqui o restante da casa. Vou trocar paninho também das coisas e compartilhar tudo com vocês. E é isso, se você é novo ou novo por aqui, seja muito, muito bem-vindo ou bem-vinda. Se é novo por aqui ou nova, já aproveita para se inscrever no nosso canal e fazer parte da nossa família. E se me acompanha, deixa o like, que o like ajuda muito na divulgação do vídeo e do canal. E é isso, bora pro vídeo. Deixa eu ligar a luz antes, não? Foi. Lavei aqui o banheiro, esfreguei até essas paredes aqui que tava tudo sujo, gente. Não indico pra vocês comprar jamais esse azulejo assim de banheiro, porque ele é muito difícil de limpar, ó. Tem esses espacinhos assim, ó. Meu Deus do céu, tem que se matar pra limpar. Mas enfim, limpei, né? Lavei aqueles negócios ali, lavei aquilo ali também, que é os brinquedinhos das crianças. E tá tudo limpinho, tudo lavadinho. Lavei com cloro, só faltou colocar um pouco de desinfetante na bacia. Aí, pra cá, olha a bagunça que está por aqui. Tem que forrar o sofá, bater, né? Tirar um pouco do pó. Chão também. Tem coisa jogada pra tudo que é lá. Tem roupa jogada por aqui. Aí, eu vou trocar também o pano da mesa, né? Tirar ele que tá sujo. Passar um pano na mesa. Tirar as cadeiras do lugar. Limpar esse chão também. Arrumar ele também. Trocar paninho. Só não tem louça pra lavar, que eu já me adiantei cedo. Lavei a louça que tinha aqui na pia, só vou secar mesmo essa. E também quero dar uma geral no meu fogão, que tá, ó, podre, gente. Olha isso. Eu ganhei, eu não, minha mãe ganhou, né? Aí ela me deu esse sabão de pedra assim, ó, que é feito com óleo, sabe, óleo de cozinha? Gente, pensa em um sabão top pra poder arear a panela. Eu usei até pra esfregar a parede do banheiro. Você tem só esse pedacinho aqui, ó. Aí vou usar ele pra poder limpar o meu fogão. Vai ficar bem branquinho. Minha pia eu nem forcei pra limpar, só passei mesmo. Tá querendo dar brilho já, ó.
Maravilhoso esse sabão aqui que minha mãe ganhou. E é isso, bora começar por aqui. Acho que eu vou começar logo pelo fogão, que eu já venho em direção pra lá. Tired, there's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together.
at you. We were like fireworks, thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me were so messed up together. Jesus amado, enfim, metade das coisas tá pronta por aqui, a gente tem praticamente tudo, falta só mesmo o sofá, ele tá assim mexido, porque eu puxei ele, mexi lá atrás do balde de brinquedo das crianças, tirei um monte de brinquedo pra jogar no lixo, tá tudo velho, tirei alguns pra doação também e deixei alguns arrumadinhos ali. Ó o tamanho do saco que eu tirei de bagunça. Bagunça, copo velho, essas coisas, sabe? Agora eu só vou mesmo forrar o sofá e passar um paninho aqui na casa. Mas já nem sei se eu vou gravar pra vocês, né? Eu já gravei bastante, né? Que eu falei que ia dar uma organizadinha, acabou que eu dei praticamente uma faxina, porque eu mexi em tudo, né? Passei pano em tudo. Mas é isso, aí eu vou sacudir aqui o sofá e dar uma passadinha de pano no chão. Than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said you love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me say who you are. Finalizei por aqui, meus amores, a organização. Eu tô apaixonada quanto a minha casinha está linda.
Olha isso, migas. Coloquei o meu porta-pano de prata ali de volta. Passei um paninho aqui em tudo. Paninho em tudo também, como eu gosto. Olha essa pia como tá linda, gente. Nossa, sem louça, sem nada. O negocinho lavei, tá lá fora secando. Aí eu nem coloquei pra não ficar feio. Coloquei também paninho aqui. Passei paninho na geladeira. Aqui também eu mudei a disposição das coisas, ó. Olha que lindo. E na minha mesa coloquei esse paninho aqui que eu ganhei da seguidora. Acho que é caminho de mesa, não sei, alguma coisa de mesa que chama. Minha plantinha aqui em cima. Coloquei as três cadeiras, ó. E a outra cadeira eu coloquei aqui, tá? Aí, só pra não ficar mesmo apertadinho ali aquela parte. Forrei o sofá, como vocês viram. Passei um paninho no chão, bem passadinho, com cloro, com veja. E depois passei álcool e desinfetante, pra dar aquele cheirinho gostoso pra finalizar. Aí, passei um paninho aqui também, ó. Então, tudo limpinho, organizadinho. Olha que paz! Olha isso, migas! Logo, logo eu vou mudar aqui o sofá, tá? Com vocês. Aí vai dar um outro tchan na casa, né? Vai ter essa separação real de sala pra cozinha. Mas eu amei. Tá lindo. Tudo limpinho, tudo organizadinho. E uma paz tão grande. Tudo limpo. Tudo, tirei o sofá, o fogão do lugar. Puxei geladeira, puxei um monte de coisa. Que eu não mostrei, senão ia ficar muito grande este vídeo, tá? Mas, ó. Mais tarde por aqui, meus amores. Tô sentadinha aqui. Agora eu tava fazendo uma listinha aqui. As coisas que já acabou aqui em casa, né? Pra ver se eu consigo fazer compra amanhã ou depois amanhã, não sei. Vou ver como é que vai ser, né? Porque amanhã é feriado. E eu tô sentadinha agora. Porque eu lembrei, gente. Eu já fui pro culto, já voltei do culto. Já é bem mais tarde por aqui. Lembrei que eu fiquei de comentar com vocês o que é a surpresa, a novidade, né? E nem vim aqui falar com vocês. Mas vou falar com vocês agora. Tava aqui tirando print pra poder colocar pra vocês verem. E a novidade, a bênção que eu tenho pra contar pra vocês. Eu considero uma bênção, né? É que a Ema Colchões, uma empresa super reconhecida, super conhecida, né? Por ter colchões, por ter travesseiro e por ter cama, box, baú. Entrou em contato comigo, vocês sabem que ela me deu colchão, acho que deve ter um ano e meio, alguma coisa assim, né? Uma parceria do colchão. E agora entraram em contato comigo porque queriam fazer a parceria pra me enviar a box baú. Então, está vindo aí esse presentinho da Ema Colchões pra mim, uma box baú. Vou estar passando pra vocês aqui pra vocês verem. Gente, tô tão feliz, mas tão feliz. Porque assim, ano passado todas as blogueiras, né, fizeram a parceria e ganharam aí a box baú, né? Aí eu fiquei olhando e falava, meu, nossa, ninguém me manda mensagem e tal. E fiquei super triste ano passado. Aí esse ano eles me mandam mensagem, me mandaram tudo certinho. Já está a caminho aqui de casa, está vindo. Eu acho que saiu hoje, pra, não pra entrega, mas tá sendo preparado já o pacote, o pedido e tudo mais. Porque eu acho que vem desmontado, eu acho, eu não sei. Mas tá vindo minha box baú da Ema Colchões, que é aquela cama, né, que você levanta assim. A base dela levanta e tem aquele espaço maravilhoso pra guardar o que quiser. Ai, eu tô tão feliz, gente, tão feliz, porque vai dar pra eu guardar muita coisa. Tipo, a maioria das coisas que eu guardo em cima do meu armário, guarda-roupa, por não ter espaço... Mas dá pra eu guardar lá dentro, tudo arrumadinho, sabe? Lençol, coberta, as coisas grandes, assim. E assim, eu tô muito feliz. Vocês não têm noção do quanto eu tô feliz, o quanto eu tô contente, contente, contente. Enfim, gente, é isso. Essa era a novidade. A bênção foi uma surpresa pra mim, porque eu não tava esperando mais, juro pra vocês. Quando chegou a mensagem pra mim, assim, no e-mail, eu fiquei chocada, surpresa, contente, feliz. E assim, conforme a gente foi conversando, eu fui ficando mais feliz. Era pra mim ter uma outra também, parceria nova. Mas eu fui traduzir, porque é da China, né? É tipo de fora. Eu fui traduzir, e quando eu traduzi, eu vi que a parceria que eles queriam fazer comigo era a empresa de lingerie. Então, eu teria que postar, tipo, os recebidos das lingerie, né? Só que vocês sabem que eu não é minha praia, não é uma coisa que eu gosto. Tipo, eu teria que gravar, sabe, de lingerie... E eu tive que rejeitar essa parceria. Seria uma parceria nova também. Mas tá bom, vai vir outras parcerias que eu possa participar. E é isso, tô muito feliz. Espero que vocês fiquem felizes aí por mim. Eu sei que vocês vão ficar, porque vocês sabem que eu, né? E não gosto daquela bagunça que fica em cima do meu guarda-roupa. Então agora eu vou ter um lugarzinho melhor pra organizar tudo. Tudo chegou na escola, vem aqui, Tuti.
Dudu chegou, claro, né? A gente foi até pro culto. Cuidado! O Wallace tá dormindo já, gente, porque o Wallace acordou muito cedo pra escola, né? Então ele tá dormindo. Tô vendo esse brinquedinho que nem tá prestando mais, né? Como eu falei pra vocês, amigas, amanhã é feriado, então amanhã os meninos estão em casa, né? E tá fazendo bastante sol por aqui. Então, o que eu decidi fazer? Tem uma baguncinha aqui já, ó, de gelatina pra eles, tá? Ó, fiz de morango aqui, aí sobrou um pouquinho, eu coloquei aqui e fiz essa forma aqui cheia da de uva. Eu acho que eu acertei. A de uva eu usei duas, né, gelatina. Essa daqui eu usei só uma. Aí vou botar na geladeira, Vou cobrir com papelzinho, filme. Pra amanhã os meninos ter, tipo, um lanchinho, né, uma coisinha que eles gostam pra comer. Tá? Porque aqui em casa já acabou bastante coisa, como eu falei, já é fim de... Começo de mês, no caso, amanhã, né? Fim de mês hoje. Aí já acabou todos os lanches das crianças. Mas eles amam gelatina. Até eu gosto. É uma delicinha. Vou guardar aqui na geladeira. E terminar de fazer minha listinha que eu tô fazendo aqui, ó. Eu notei bastante coisa. Meus amores, passando aqui pra finalizar esse vídeo. Porque é cedinho, vou dar uma saidinha agora. E eu preciso, né, finalizar esse vídeo, porque eu preciso editar ele quando eu estiver pela rua pra liberar pra vocês aí hoje, que é quarta-feira, que é feriado. E é isso, espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo, gostado de saber da novidade, que lá a Cambaú está vindo aí pra mim, vai me ajudar demais em tudo aqui. E agradecer a vocês, né, porque se vocês não estivessem aqui, não seria possível essa parceria, tá bom? Mas é isso, muito obrigada pelo carinho, pela presença, tá bom? Grande beijo pra vocês e bom feriado aí pra vocês. Tchau, te aguardo no próximo vídeo.